Gente, carga de eletrônicos sem nota fiscal foi apreendida pela polícia em Paranaíba. Os produtos estão avaliados, gente. Rapaz, que paulada, hein? 165 mil reais. Esse é o valor aproximado da carga que foi apreendida, tá? E todos esses produtos, então, foram encaminhados para a Delegacia da Receita Federal em Campo Grande, Mato Grosso do Sul. As informações são do meu querido Alex Santos. Bom dia, Rude. Bom dia a todos que acompanham o TVC Agora. E mais de 165 mil reais em produtos eletrônicos contrabandeados do Paraguai foram apreendidos aqui em Paranaíba pela Polícia Militar. Esse caso aconteceu na última sexta-feira. Os envolvidos transportavam os produtos sem nota fiscal em um veículo quando foram abordados pela Patrulha Rural. Segundo informações da Polícia Militar, durante o policiamento na Vila Santa Isabel, os policiais abordaram um veículo com placas de Iporá, no interior do estado de Goiás, após o condutor e dois passageiros do veículo ficarem nervosos com a presença da viatura no local. Dentro do veículo, a PM encontrou diversos produtos eletrônicos. Os envolvidos acabaram confessando que esses produtos foram comprados no Paraguai, mas nenhuma documentação de importação foi apresentada no ato aí da abordagem. Além disso, a rota pela estrada vicinal tinha como objetivo desviar do posto de fiscalização da PRF, a Polícia Rodoviária Federal, que fica localizado na BR-158. Segundo os envolvidos, há aproximadamente 120 dias, eles também perderam uma mercadoria na região. Os produtos contrabandeados totalizaram R$ 165.985. Já esses eletrônicos apreendidos foram encaminhados para a Delegacia da Receita Federal em Campo Grande. E os envolvidos agora poderão ser indiciados por cometimento de descaminho.